E aí, pessoal, uma dica rápida aqui sobre a CasaXadrez.com, que é a empresa que eu tenho parceria, né, de longa data. Então, primeiro aqui na tela tem o WhatsApp da Casa Xadrez. Quem quiser saber mais informações, só entrar em contato. Aqui também tem as informações no site, né, sobre as aulas de xadrez, tanto comigo quanto com o Júlio Lapertosa. E também aqui na aba Cursos também tem algumas opções de cursos, tanto curso básico, intermediário e também até aberturas. Então essa é a dica aí, só dá uma olhada, caixadrez.com. É nóis! É o mesmo caso da minha caroca aqui. Sempre estou jogando para ganhar. É que o jogo posicional. O jogo posicional ele é um pouco mais difícil de compreender mesmo. O jogo tático ele é mais violento, né? Ele é mais direto. Você vai tentar dar mate, né? O jogo posicional é mais profundo, né? Então dá um nó na cabeça da galera. Agora deixa eu concentrar aqui. Acho que é cavalo D7 mesmo. Falta uma norma de grande mestre. Cara, essa posição já. Estudei essa posição, mas eu não vou lembrar, né? Eu acho que é esse o lance, não tenho certeza. Bom, o jogo posicional é. Ele é complexo mesmo. Tanto que o Karpov sempre tem umas partidas difíceis de entender. Não é qualquer um que vai entender o jogo do Karpov. Roque grande. Deixa eu jogar esse, né? Pressiona aqui. O ucraniano da jogada lixo? Ah, que é a distância daquele cara horroroso. Deve estar, ele sempre joga o Title Chooser. Aquele horror. Não, aquele cara. Aquele cara lá. É de doer, né? Aquele ucraniano das aberturas lixo. Pelo amor de Deus. Nossa. Aquele dá um desgosto de jogar com ele. Vou jogar G5 aqui, hein? Para fechar esses peões aqui. É, bloquear esses peões. Eu joguei o último torneio de Araguari. Esse eu não joguei porque tinha um evento em Vespasiano que acabou que eu não consegui ir também. Teve um acidente na estrada. Aí impossibilitou minha ida para Vespasiano. Mas o meu plano inicial era jogar o Araguari, que eu fui segundo colocado na última edição, né? Acho que eu empatei uma, não foi? Como foi? Não, não. Eu perdi uma e empatei. Não, acho que eu perdi uma e ganhei as outras. Acho que teve algum empate. Vou ver. Sou obrigado a tomar aqui. Não, o Juliano joga francesa. Ele tá até começando a jogar Carocan, mas ainda tá processo ainda de esquentar os motores carocanianos. Ele tá querendo jogar H4, só que leva esse, né? Ataca a torre. Tá, pois bem. Cavalo aqui interessante. Já não tem mais pressão em E5. O duelo de par de cavalos aqui contra a par de bispos vai ser interessante nesse jogo. Ameacei duplos. Acho que vou fazer B5, né? Para evitar C4. Que eu faço aqui, hein? Sei que o jogo.
Vou levar o rei, sei lá. Não sei também se esse rei tem que ficar aqui agora. Pois é, eu tenho uma posição aqui muito boa, mas eu não sei o que fazer. Jogou um lance aqui, nada, nada, nada com nada. Torre B1. O que que é? Esse bispo aqui, cheque. Agora vai ter que dar o bispo, senão cai o outro. Agora ataque aqui. Tá meio dominado aqui. G6 ganha uma peça. Hora extra, né? Eu já joguei com essa pessoa, com essa mestra. Eu acho. É, 2x0 pra mim. É, eu acho que entrou numa posição em que o par de bispo dela ficou muito ruim, né? Ela não conseguiu o jogo, a posição ficou exageradamente fechada, né? Aí o par de bispo não jogou, né? Eu acho que foi uma partida até decente aqui, não foi nada muito. É, foi razoável. Não foi tão ruim, não. É que eu acho que ela errou, não sei. Onde que o branco errou aqui, hein? Foi ficando pior de repente, curioso. Então, pior, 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 de repente caiu a casa. Aqui tinha que ser bispo D2, mas dá esse peão? Aí. É, sei lá, esquisita. Uma linha meio esquisita aqui pro branco aqui.